Olá, amigos fascinados por lobisomens. Bem-vindos a mais um vídeo do quadro Fascinados Informativo. Boa noite, pessoal. Meu nome é Alex Lopes. Eu sou daqui do Rio de Janeiro. Poxa, eu venho aqui contar pra vocês um acontecimento que teve com a minha mãe, que mora a uns 2 horas daqui. Eu moro aqui num bairro chamado Vila da Penha. Bom, desculpa. A minha mãe, ela é evangélica, sabe? Ela um dia teve uma reunião lá, né? Na igreja que ela vai, que ela congrega lá. Aí teve que passar um pouco da hora. Ela e meu pai vindo do culto, já era quase 11 horas da noite. Aí o bairro que ela mora é Itambi. É um bairro lá, igual roça, perto de Itaboraí. Então, ela vindo, ela, meu pai e uma vizinha, né, que na qual eles tinham levado na igreja nesse dia. Eles estão vindo do culto normal, passaram perto de uma igreja lá, abandonada, descendo a rua de barro, saíram do asfalto, entraram numa estrada de barro, descendo. Aí minha mãe avistou, ao longe, assim, uns 80 metros, assim, um negócio preto no meio da estrada, né, eles descendo, lá embaixo ela ficava tipo um espaço largo, né? Parecia quando chove muito, ali alaga, parece ter um rio. Aí fica aquele buraco, né? Aí depois começa a subir de novo, até chegar na casa dela. Aí a mãe descendo, foram se aproximando. Aí minha mãe me disse que tá vindo pensando que era um homem bêbado, cambaleando no chão. Aí escutou uns gritos assim, igual uma pessoa bêbada quando tá falando sozinha. Aí foi se aproximando, quando ela viu que tava mais ou menos 30 a 35 metros assim. Aí ela percebeu que não era, se tratava de um homem bêbado. Era alguma coisa desproporcional a um ser humano. Sendo que essa mulher aqui na qual eles levaram pra igreja, estavam voltando da igreja, vamos ali pra minha casa, a mulher já ficou com medo. Minha mãe mora ali, já deve ter um ano e 3 meses. E a mulher mora ali muitos anos. Aí, pelo que minha mãe me falou, disse que a mulher percebeu alguma coisa ruim naquilo. Aí eles foram pra casa da mulher, entraram lá, ficaram lá pra aquilo passar. Aquela coisa, né? Minha mãe também pensou que era alguém fantasiado de alguma coisa. Aí ficaram lá dentro da casa da mulher, apagaram a luz da sala. E minha mãe disse que pelo vidro pela brecha da janela, pelo vidro, ela viu aquilo passar tipo um cavalo galopando. E uma respiração muito forte. Dentro da casa dessa mulher, pra rua era uns 7 a 8 metros. Aí viu aquilo passar galopando, se embrenhou no mato, aí saía de dentro do mato, sabe? Igual um cachorro quando o dono chega, aí o cachorro fica correndo para um lado e para o outro, sabe? E aquilo tava assim, correndo para um lado e para o outro, e dava uns gritos meio estranhos. Tem uma hora que parava. Minha mãe disse que não conseguia ver direito, porque era muito rápido e ali não tinha muita luminosidade. Mas minha mãe percebeu que a coisa era uma coisa feia, que parece que, pelo que minha mãe falou, deu a entender que quando ela viu de longe, parecia que se for um lobisomem, que devia estar se transformando. Aí na hora que eles entraram pra dentro da casa da mulher, passou uns 6 minutos assim, aquilo apareceu ao redor da casa ali, em frente ao portão, né? Que não, na verdade não é muro, é um portãozinho com a cerca de arame farpado. Aí aquilo rodeando ali, se esfregando. Aí minha mãe me falou que dormiu lá, teve que dormir lá. E os cachorros latindo. Aí, pela janela da mulher, ela viu acendendo a luz, assim, os vizinhos acendendo a luz dos quintais, assim, aquilo sumiu. Aí a mãe passou praticamente a noite acordada com meu pai na casa dessa vizinha lá, o esposo dela lá, conversando. Aí trocaram bastante ideias lá sobre isso. E o marido da mulher falou que possivelmente pode ser um lobisomem, sim, que ali sempre teve essas coisas assim. Aí foi isso que aconteceu.